Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste lança programa de atuação e produção RARE. Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, Serviço Amutuco Kading Indonésia, Liusi Kading Manggarai Barat, no PT Petrosida Gresik, Kintane, lança programa Demoplot e Hamaliana, município Bobonaro. Presidente CCITL Jorge Manuel de Arroyo Serrano Hateten, programa Demoplot ne atu aplika sistema produção no fini incluimos adubo e hanatar no nebele hasai produção hare e harailaran liu-liu e hamaliana. O objetivo é que a gente muito bem durante a produção lá máximo, tamba a situação balo, então a Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste, Serviço Amor de Cocar da Indonésia, o PT Petrosira Gresik, mas há levantamento de colher agricultor sira, hare ser na produção tintina na hira, problema ser outro, e tá foti rai, halo teste, identifica problemas, cada produção menos, também temos o problema rai. Tamo rai sendo durante, tendo usado adubos químicos para clos, antes de tal tratamento, foi um falo rai, ser na tunene, produção melão normal. E tu ir agricultor ser a TTV, cada ser na produção lá máximo. Hectare ida, bel retan deit, 3 toneladas. E ho ida ne agora ne, tal esforço, tal no mínimo, 8 toneladas por cada hectare. Pela to 10, pela to 12. Evita usa fini balu sit fini di arrasik fini tania us minister agricultura fini nara na croma namos itamos ata ma 300 kilos finos indonesia atu kokomos pasi depois tholi sizan los fini sera musa timor namos it sir kuli ho minister agricultura o equipa teknisi agricultura atare tok para pois implementasaun fini lo los tambe ta hakara sa perusahaan rai larang it identifika no problema rai tratamento adubo sernotu evitamos ting prepara fini selai fini lato e ter problemas. Então, não é para ser fino e lúgida. Quase, se tu ir conta técnica, era 2000 e tal toneladas fino, então precisa para ver a saia produção de Timor-Leste antômaca. Por enquanto, ainda tem o Ministério da Agricultura e a DET 120 toneladas de fino, nesse mínimo de vez. Também me esforço a Câmara Comércio do Timor-Leste Halo, o apoio de Mabarak Nian, do Ministério da Agricultura, o Petrosira Grexi e Cade, apoiamos a autoridade do município Sira, e durante a lá fulan rua hal preparação ba finisir e oing ita consegue sair na finisir né hori kuda ha hui hane te espera kata maroma tulu botu tulau diak e fulan março 2024 ita bel hal kulieta bel panen kuda resultado kata hektari dane hetan dun 8 toneladas minim kala. Presidente Câmara Comércio e Indústria Município Bobonaro Hateten lihusi programa Demoplot ne sei hasai produção hare e amaliana. Onde são presentes esse município Bobonaro, ha orgulho teves o itania técnico também mas hoje mais Indonésia PT Petrosida também foi apoio tepes povo adubo também mas orgânico também mas foi apoio para itania matos na inca sira hafir kata pa oin la vela para e tinang dene tinang oin mai pela kontuna na faten nebe itania técnico também mas técnico também mas mai hoje Indonésia motiva ona hanori ona oin sa para to implementa povo também mas povo adubo ba itania natar nabe hafiar kata kira ne ba un i ha mudan sa bauti de munisipo Bonaro. Tu ira agenda CCITL ha mutu ko Kading Indonesia di husi Kading Manggarai Barat no PT Persorida Gresik sei lansa mos programa Demoplot i ha munisipo Baukau no Manatutu. Agustino da Costa, ZMN.